Fala pessoas, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal, novamente com o quadro Bugando Sua Mente com Cartomagia número 7735, não faço ideia de que número que é. Por sinal, as mágicas do vídeo de hoje serão ensinadas no meu novo curso que será lançado quinta-feira, dia 17 do 12. Por sinal, às 7 horas da noite terá uma live de lançamento e durante ela eu irei abrir uma promoção relâmpago, uma promoção de lançamento que só ficará disponível durante 24 horas. Então, se você quiser adquirir o curso, aproveite essa promoção que só ficará disponível durante 24 horas, porque assiste depois... Assiste a live, vê a promoção. Exatamente. E compra. Então, vamos para a performance. É simples, assistir o vídeo de hoje, vocês vão ver o concurso, vai estar bom. Exatamente, vocês vão ver as performances, vocês vão ver os níveis das mágicas. É nóis, vamos para a performance. Eu quero que você imagine que eu estou tirando aqui do meu bolso um dado de 6 lados. Não é um dado de RPG que tem 12, 70 lados. Um dado comum. Abre sua mão. Eu vou colocar esse dado aí. Junta uma mão com a outra e chacoalha esse dado. Chacoalha, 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 chacoalha. E agora eu vou até abrir espaço pra você. Eu quero que você jogue ele na mesa. Legal. Onde ele parou? Boa. Tem um número virado pra cima. Certo? Eu quero que você memorize esse número. E não me diga. Apenas memorize. Fique com ele em mente. Tá? Você quer que eu deixe o dado aqui pra você não esquecer o número ou eu posso guardar? Pode guardar. Então, ó. Não, é importante você guardar. Memorizem, não esqueçam, certo? O número que eu tenho. Boa. Você tá pensando em um número entre 1 e 6. Uhum. E o número que você tá pensando a gente vai usar pra selecionar uma carta. Você acabou de misturar o baralho, então a escolha vai ser realmente aleatória. Então como que vai funcionar? Se você estiver pensando no número 6, eu quero que você memorize essa carta aqui. Se você estiver pensando no número 5, eu quero que você memorize essa. Se você estiver pensando no número 4, pode ser o Rei de Copas. Nossa, mostrei várias cartas reais. Se você estiver pensando no número 3, essa, 2, essa e o 1 pode ser essa carta aqui. Eu mostrei 2 e 6. Legal. Então, você tem um número em mente e agora uma carta, certo? Agora vem a parte da mágica, entendeu? Temos 6 cartas invertidas no baralho. Uhum. Qual foi o número que você pensou? 4. Número 4. E qual foi a carta que você pensou? Que você tá pensando? Rei de Copas. Rei de Copas. Com estralar de dedos? Todas, não todas, quase todas as cartas desviram, exceto uma. Exatamente, Rei de Copas. Seria incrível, não seria? Seria. Todas as cartas desviradas, exceto uma, exatamente, o Rei de Copas. Copas. Eu tenho aqui um baralho, certo? Cartas misturadas. E eu quero que você pense na sua cabeça nos naipes. Ok. Então a gente tem paus, copas, espadas, ouros. Eu estalo o dedo, você pensa no primeiro naipe. Quando eu estalo de novo, você muda. Muda. Muda, muda, muda. Esse que você tá agora, fica com esse. Ok. Não muda. Ok. Não tem como eu saber, porque você podia ter passado pelos naipes em qualquer ordem. E eu quero que você adicione um valor a ele. Tá. Então você tem um naipe e um valor. Okay. Você compõe uma carta que até agora é só pensada. Aham. Uhum. Pela primeira vez, que carta você tá pensando? Rei de espadas. Rei de espadas. Ótimo. E não tinha como eu saber que você ia pensar no rei de espadas. Agora, seguinte. Eu quero que você me diga também um número entre 1 e 52. 17. 17. Conta. No way. Qualquer carta, qualquer número. No way. Conta. No way. Conta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16... 17. No way! No way! No! No, no. Rapaz, se for a carta, irmão. Irmão, não é. Não tem como, porque, tipo, não tem como. Aí. Irmão, pode? Não! Não!
Galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se vocês gostaram, não se esqueça de clicar no botão de inscrever-se, ativar o sininho e clicar em gostei para não perder mais nenhum vídeo. Não se esqueçam que quinta-feira, dia 17/12, eu lançarei o meu novo curso com o Antônio, que é o Abracaan. Então, vejo vocês na live de lançamento às 7 horas da noite e aproveitem a promoção de lançamento que só ficará disponível durante 24 horas, certo? Então, é isso aí. Muito obrigado a todos vocês por estarem assistindo o vídeo até aqui e até a próxima.